Poxa vida, logo quando eu tenho tempinho para descansar, assistir uma TV para relaxar, só tem notícia ruim, tragédia, violência. Acho melhor eu desligar. Acho que eu vou procurar uma revista para ler. Isso aqui. Olha, que interessante. Justamente o tema da nossa videoaula de hoje. Higiene do ambiente, material e espiritual. Eu sou a tia Carminha e vocês podem ir desligando a televisão que nós já vamos fazer a prece para começar a videoaula de hoje. Vamos fechar os nossos olhos, agradecer a Deus por todas as bênçãos recebidas durante a semana, aquela que podemos identificar e aquelas que chegam sem que percebamos. Bênçãos de alegria, de paz e saúde para todos os alunos da evangelização e seus familiares, para todas as pessoas necessitadas. Que assim seja. Vocês já pararam para calcular quanto tempo do nosso dia nós ficamos prestando atenção em notícias ruins ou assuntos negativos? E o que tem de mais nisso? É que sem percebermos, isso nos contagia e, aos poucos, nos tornamos pessimistas e mal-humorados. Vamos tentar mudar um pouquinho essa situação? Eu vou mostrar para vocês um monte de notícia boa dessa revista. Prestem atenção às notícias e aos sentimentos de vocês quando assisti-las. Puxa, que notícias legais! Vejam só. Cientista no México cria plástico feito de suco de cacto que biodegrada em um mês. Vocês sabiam que o plástico comum leva mais de 100 anos para biodegradar? A natureza agradece. Homem tetraplégico volta a caminhar usando traje robótico controlado pelo cérebro. Que alegria, hein? Para uma pessoa que vivia em uma cadeira de rodas. Circo na Alemanha usa holograma de animais no lugar de animais reais para evitar maus tratos. A diversão está garantida e os animais estão preservados. Um homem na Índia plantou uma árvore todos os dias durante 35 anos e criou uma floresta maior que o Central Park. Que alegria poder caminhar em uma floresta que você mesmo plantou. Em Pernambuco, após ser filmado estudando em tablet de loja, menino ganha aparelho, bolsa de estudo e reforma da casa. Quanta ajuda para essa família em dificuldade, hein? Como vocês se sentiram? Eu fiquei mais relaxada e feliz. É isso que acontece quando fazemos algo que gostamos ou quando brincamos. O nosso organismo reage positivamente e a alegria ajuda inclusive a melhorar a saúde. E quem escolhe isso somos nós mesmos. Todos os dias nós escolhemos várias coisas para a nossa vida. A roupa que vamos vestir, o sapato que vamos calçar, as palavras que vamos dizer. Mas costumamos não dar a mesma importância aos nossos pensamentos e sentimentos. Vamos mudar um pouquinho essa situação? Hoje, nós vamos aprender a limpar um pouco os nossos pensamentos pessimistas e trocá-los por pensamentos otimistas e de alegria. E o que isso tem a ver com a videoaula de hoje? É o que nós vamos ver a partir de agora. Higiene, conjunto de condições ou hábitos que conduzem ao bem-estar e à saúde. Limpeza. E o que significa higiene material? Higiene das coisas materiais, ambiente físico e corpo. Todos os dias, nós cuidamos da higiene material do nosso corpo e da nossa casa, com o objetivo de prevenir doenças e organizar o lar. O corpo precisa ser mantido limpo, pois a saúde também depende disso, como também de algumas atitudes de conservação do ambiente, como deixar as janelas abertas para o ar circular, jogar o lixo no local certo, conservar a casa limpa, lavar os alimentos antes de consumir, etc. E higiene espiritual? É a higiene de tudo que se relaciona ao espírito, pensamentos, sentimentos, etc. A higiene espiritual nos ajuda a prevenir doenças de origem espiritual. Como assim? O espírito adoece? Sim. Vocês poderiam dar algum exemplo de doença espiritual? Tristeza, mágoa, raiva.
A higiene espiritual é aquela que envolve o trabalho da mente, os estudos, o descanso, além de pensamentos e ações positivas. Os bons pensamentos, inclusive, ajudam os amigos espirituais a colaborarem conosco. E algumas atitudes contribuem para manter a higiene espiritual, como perdoar, sentir gratidão e respeitar o próximo. Entenderam como é importante escolher bem os programas de TV que assistimos, as músicas que escutamos, os assuntos que conversamos e os livros que lemos? O pensamento é criação do próprio espírito. Quando elaboramos pensamentos positivos, diariamente, eles se transformam em ações, que, por sua vez, se forem repetidas, se transformam em rotina, em hábito. Mas é preciso muita vontade e perseverança para conseguir selecionar apenas os bons pensamentos. Vamos praticar um pouquinho? Essa será a nossa atividade de hoje. Para cada palavra sugerida, você deverá elaborar um pensamento positivo, mesmo que não goste daquilo que será mostrado. Depois de cada palavra, eu vou dar um tempinho para vocês elaborarem esse pensamento e depois eu digo o que eu mesma pensei. Vamos para as palavras da nossa atividade? Vocês estão preparados? Ok. Giló. Conseguiram pensar algo positivo? Eu vou dizer a minha frase. Eu não gosto de giló, mas a minha mãe adora e fica tão feliz quando come que eu sempre compro para ela. Próxima palavra. Cachorro. Essa é fácil, né? Vou dizer a minha frase. Nós tínhamos um cachorro lá em casa que era tão gordinho que demos a ele o nome de Bolinha. Agora a palavra chuva. Eu adoro o cheiro de terra molhada que a chuva provoca. A palavra seguinte é bebê. Toda mãe acha o seu bebê o mais fofo do mundo. Agora eu quero ver. A palavra é pimenta. Conseguiram? Eu gosto de pimenta suave nos alimentos, nada muito forte. Agora é bem fácil também. A palavra seguinte é maçã. Eu sempre faço suco de couve com laranja e maçã. Pode parecer estranho, mas fica uma delícia. Agora eu caprichei na palavra. Atenção. Injeção. Essa eu vou dar até mais tempo para vocês. Quando eu e meus irmãos éramos crianças, as vacinas eram dadas nas escolas e a fila era muito grande. Daí, a minha mãe falava que os filhos não choravam para tomar injeção e as professoras deixavam a gente passar na frente de todo mundo para servir de exemplo. Claro que a gente não chorava, né? A próxima palavra. Dever de casa. Pronto? O dever de casa ajuda a fixar a matéria. Berinjela. Eu sei fazer uma pasta de berinjela deliciosa. E a última palavra. Brinquedo. Essa é mole, né? Vou ler a minha frase. O brinquedo que eu mais curti na minha infância foi um bambolê. Eu ficava um tempão com ele rodando na cintura, sem deixar cair. Perceberam que com concentração e esforço é possível selecionar os bons pensamentos e falar palavras positivas? Dessa forma, vamos manter a boa higiene espiritual, que é tão importante quanto a higiene material. E vamos aproveitar que estamos todos pensando positivo e fazer a nossa prece para encerrar a videoaula de hoje. Fechem os olhos. Vamos agradecer a Deus pelos ensinos de hoje e que possamos praticar tudo isso todos os dias da semana com aqueles que convivem conosco. Seremos também beneficiados, porque a higiene material e espiritual faz bem a todos. Que tenhamos uma ótima semana. Fiquem com Deus.